Fala, rapaziada. Gravar um vídeo aqui, ó. Chumbinho feito da conquilha da CO2, viu? Slug, tá? Tô usando a caçadora aqui, vou zerar o cronógrafo. Tirar uns tiros meio fraco. Vou ligar a câmera aqui. Esse copinho tá ali embaixo. Aqui. Filmando, deixa eu dar um zoom. Aí tá bom. 32 metros, galera. A gente vê se a gente consegue acertar lá. Coloca o celular pra me filmar aqui. Aí. Vamos ver. Esse chumbo aqui eu esqueci de pesar eles. Mas vamos testar sem pesar mesmo. O cronógrafo está desligado. Vamos ver. Primeiro tiro. Trezentos e um. Segundo tiro. 'Vai a cachorrada tentar. Anda aí! Vagabundo! Vai embora, seu Didi! Vagabundo! Aí, cachorro vazou, vamos lá de novo. Sem destino, olha o nome do bicho. Não, esse ali é o perigo. É o perigo. Aquele ali é o pé grande. Sem destino tá aqui não. Vamos lá. Aí galera, se fosse uma cabeça de um porco, não tem como errar, tá? Esse aqui é o chumbo, liga mole, tá? Chumbo puro, comprei no Mercado Livre. Mais dois copinhos lá, ó. Vou mostrar aqui a velocidade muito boa pra ele, tá? Sai daí, perigo! Rapaz! Virou passarela agora pra você tá desfilando aí? Copinho vermelho lá, galera. Toma! Isso aí, rapaziada, ó. Chumbinho feito na conquilha. Pra mim tá ótimo, né? Vamos supor, você vai atirar na serva dessa distância, não vai. Serva é perto. Serva é 15 metros, 10 metros, 8 metros, né? Aí tá 32 metros. Então tá excelente. Acertando um copinho daquele ali, ó. Vou pegar o celular aqui. Vou mostrar ali a velocidade que tava. É uma velocidade que ficou muito boa. Pra tá tirando, tá? Não coloquei muita velocidade nele. Vamos ver o primeiro. 301. 298. 294. 294. 292. 290. 290. Beleza, galera? Videozinho aqui com chumbo que eu fiz aí na conquilha da CO2, né? Isso aqui é liga mole, né? Liga pura. Comprei no Mercado Livre esse chumbo, né? A barra, um ligote que chama. Chumbo 99,9. Não, foi esse aqui, ó. Esse mais clarinho.
E esse aqui é estânio. Estânio, né? Que eu derreti. Os estânios aí que nós saímos catando aí. E derreti, ó. Ficou show de bola. Beleza, rapaziada? Aí, ó. Esses slugzinhos, os mais pesados, né? Os mais pesadão, que eu uso maciço, né? Aí, ó. Isso aí, galera. Beleza? Espero que tenha gostado do vídeo aí, né? E fique todo mundo com Deus. Vou tirar o zoom aqui pra vocês verem. Tirar o zoom. Olha lá. Beleza, galera? Até a próxima.